Levantou na boca do gol, tocou, é gol! Com energia! Colocou com chip a menos, Deyverson cabeceou e colocou a bola no fundo do gol do time do Internacional. 14 minutos, meu Verdão, eu te amo, Palestra. O Verdão larga na frente, Deyverson camisa 16. Palmeiras 1, Internacional 0, bola na rede, e o gol é verde, e o detalhe, Lima, o detalhe é todo seu, diga, meu amigo. Segundo erro de marcação da defesa do Internacional, na primeira o Dudu perdeu, cabeceou para fora, dessa vez o Deyverson não perdoou, cabeceou forte no canto direito de Marcelo Lomba, que nada pôde fazer, foi buscar a bola no fundo do gol, explode o Allianz Parque, o Palmeiras na frente, Deyverson 1 a 0 Verdão. E aí, seu Bento, 1 a 0 para nós.